E olha, agora a gente fala um pouco de prevenção, viu? Uma van está em Areçatuba e oferece serviços de prevenção contra o câncer de mama. É o Saúde Truck. Muito legal, né? Quem vai contar pra gente como funciona é a repórter Michele Bacelar, que está em um hospital particular da cidade, o primeiro ponto que é essa van estacionou. É, Michelle, ótimo dia para você falar pra gente como que funciona a programação. Ótimo dia para você também, Casa Grande, para quem está acompanhando a nossa programação. É isso mesmo. É durante a semana e quem mora em Araçatuba vai se deparar com a Van da Saúde em vários pontos da cidade. No sábado, por exemplo, a Van vai estar na Praça Rui Barbosa de Araçatuba atendendo aí toda a população. E como Casa Grande, a gente acabou de começar aí o Outubro Rosa, a gente vai começar falando sobre a prevenção contra o câncer de mama, que é o câncer que mais mata mulheres aí no Brasil e no no mundo, quem vai falar com a gente é o mastologista, o doutor Paulo Gil. Doutor, por que é importante alertar sobre essa doença, né? Bom dia para o senhor. Bom dia. É importante alertar sobre a doença, como você disse, é o câncer que mais mata é, mulher no Brasil e no mundo. E essas campanhas servem para que a pessoa procure o diagnóstico, porque o diagnóstico precoce está relacionado à cura. Quanto mais precoce a gente tiver o câncer diagnosticado e tratado, mais cura a pessoa tem. Doutor, e como que esse diagnóstico é feito? Né? Tem o autoexame, tem os exames de rotina? Isso, o autoexame nada mais, boa vontade da mulher, né? a se tocando e procurando principalmente se tem algum carocinho, alguma área endurecida na mama. E a mamografia, que é o exame de eleição de rastreio e procura do câncer de mama, que é feito anualmente a partir dos 40 anos, segundo a Sociedade Brasileira de Mastologia. Doutora, a gente sabe que os hábitos ajudam muito a diminuir a incidência de câncer, né? Então tem que ter hábito saudável para ajudar na prevenção. Sim, o hábito de vida saudável é muito importante para para a prevenção do câncer de mama. Os trabalhos mostraram que a mulher que ingere bebida alcoólica diária, né, tem mais câncer de mama. O, o cigarro, né, é o Agente cancerígeno lícito mais usado. Também a diminuição do cigarro diminui a chance de câncer de mama. E exercício físico, né, diminui a chance de câncer de mama. E tem trabalhos também que a mulher que se torna muito obesa, principalmente na pós-menopausa, aumenta a chance de câncer de mama. Então, se tornando, fazendo atividade física, não engordando, né, não bebendo, não fumando, diminui a chance dela ter. Tem muitos casos aí que vão ser descobertos para esse ano, né, doutor? Qual que é a expectativa? Então, segundo o INCA, para este ano no Brasil, 58 mil novos casos de câncer de mama, com aproximadamente 14 mil mortes de mulheres por câncer de mama, e a gente tem que diminuir esse número com diagnóstico precoce. Ok, doutor, obrigada pelas informações. A gente falou, Casa Grande, sobre a prevenção, né? O alerta sobre o câncer de próstata. É que novembro é o mês azul, então o pessoal já aproveita o mês, o outubro rosa, né? Para alertar também sobre o câncer de próstata. Quando o homem vier até a Wanda Saúde, encontrar com a Wanda da Saúde, ou for com a mulher dele até essa van, vai também receber essas orientações e ele vai passar por uma triagem para receber aí uma guia para fazer um exame particular, um, um exame chamado PSA, que que aí ajuda a detectar o câncer de próstata. Além disso, Casa Grande, quem passar pela VAN vai fazer o exame de MC, que é aquele de massa corpórea, para saber sobre a obesidade. Também tem a de pressão arterial e também sobre o exame de glicemia para detectar o diabetes. aí. Também é uma semana aí de ações completas à saúde. Né? E lembrando que no sábado, a VAN da saúde vai estar na Praça Rui Barbosa. A gente espera que o pessoal compareça para receber essas informações, porque são muito importantes, né, Casa Grande? Exatamente Michele faz o seguinte, mostra pra a gente aí o lado de dentro da van, como é que é. a pessoa chega, tem que fazer uma fichinha antes tem que agendar o horário, como é que funciona? explica para gente. Casa Grande funciona assim: o pessoal chega, vai ter aqui nesse momento aqui as enfermeiras que trabalham na van não estão no momento, mas elas fazem esse primeiro atendimento, aferem a pressão, fazem o um exame de glicemia e depois elas dão as orientações sobre a prevenção do câncer de mama e se tiver homens sobre o câncer de próstata. A gente tem aqui alguns folhetos, olha só aqui, elas também entregam para o pessoal. Aqui fala sobre o câncer de próstata e também sobre o câncer de mama. São os aí para o pessoal procurar um médico para as mulheres se tocarem em casa fazer o autoexame né é assim que funciona aí essa van da saúde e a gente espera que o pessoal consiga encontrar pela cidade vai estar tá em estacionamento de supermercado as, nesse amanhã ela vai estar tá na rua Rio de Janeiro ali perto da Santa Casa de Araçatuba então o pessoal vai se deparar com essa van e tem que procurar não precisa ter vergonha viu Casagrande é só chegar que vai ser bem atendido exatamente com a saúde não se brinca não tem que ter vergonha mesmo obrigado pela participação Michele e pelas orientações também muito legal, viu, essa van. Outras ações aí por conta do Outubro Rosa estão sendo realizadas em várias cidades da região, por isso eu te convido a procurar o atendimento mais próximo justamente. O exame deve ser feito, né o cuidado deve ser feito ao longo de todo o ano, não só no mês de outubro, mas é no mês de outubro que a gente coloca os holofotes, que a gente dá mais destaque para essa causa que é tão importante que é a prevenção ao câncer de mama.